Bom dia, boa tarde, boa noite. Isso aqui também é outra música preferida minha, né? Uma noite vai ser boa. Tá certo que as pessoas têm que se conhecer, se olham e se beijam numa festa genial. Na madrugada, vitrola rolando blues, tocando BB King sem parar. Sinto por dentro uma força vibrando, mas a energia que emana de todo prazer. Prazer está contigo. Um brinde ao destino. Será que o teu signo tem a ver com o meu? Vem ficar comigo.